Fala aí, Paulo. Feliz aniversário, tudo de bom pra você, que você continue sendo essa pessoa maravilhosa que você é. Muito sucesso aí na Austrália e volta logo que a gente tá com saudade, hein? Isso. Tem que vir visitar a gente. Parabéns, Paulo. Tudo de bom. Você faz muita falta aqui, tá? Não é a mesma coisa sem você, os encontros. Você é alegre, você é companheiro, é divertido. A gente tá fazendo muita falta. Mas a gente tá torcendo pela sua felicidade. Então, se você tá feliz aí, a gente tá com você. E a gente já vai visitar você também, tá? Fica tranquilo que a gente já vai. Tá? Beijo. Valeu, um abraço. É, Paulinho, parabéns, viado. Muitas felicidades, saúde, paz, irmão. Que você seja muito feliz e que você consiga realizar todos os seus sonhos aí. E mesmo que a gente tenha se afastado um pouco nesses 2 anos aí, tu sabe que eu gosto de tu pra caralho, irmão. Que tu pode contar comigo pra qualquer coisa e sempre, tá ligado? É isso aí, mano. Parabéns aí. Tamo junto. Fala, irmão. Beleza? Tô aqui com a camisa do Mengão pra honrar o dia que a gente se conheceu. Meu irmão da sunguinha apertada. Cara, eu procurei uma sunga aqui em casa para fazer esse vídeo, mas não achei. Porra, e vim aqui falar contigo do outro lado do mundo, diretamente da noite pro dia, do dia pra noite, pra te desejar feliz aniversário. Queria poder estar aí contigo como você esteve no meu, né? E pelo menos tentar fazer essa surpresa aqui. E com Covid também tu não vai poder ver muita gente, então finge que eu tô aí no andar de baixo. Mas queria te desejar todo sucesso, meu irmão. Tô feliz aí por tu. Agora tu tem um carro já que dá para dormir todo mundo, não precisa mais pagar aluguel. As tuas ideias são as melhores. Mas, porra, tô com saudade da nossa zoeira, da gente dar uma bebidinha. E aí, Paulinho, tudo bem? Como é que vai isso? Tudo tranquilo? Cara, passei por aqui para desejar um feliz aniversário. Tudo bom. Sabes que eu gosto de ir para caralho, sempre gostei. Quero que tudo corra bem para ti aí. Melhor não te posso desejar que isso, cara. Um grande abraço, um feliz aniversário. É, Faraó, meus parabéns. Tudo de bom, muita felicidade, muita saúde. Vim aqui na laje do Morrão pra gravar esse vídeo aí pra tu ter uma lembrança da tua origem. Enfim, cara, brincadeiras à parte. Estamos todos com muita saudade aqui. Mas estamos felizes com essa sua vida aí, seu aprendizado, seu progresso. E desejamos muito sucesso, tá, para você. Curta bastante seu dia, né? Curta bastante essa fase aí de Beto Carreiro. E é isso, cara. Meus parabéns, tá? Muitos anos de vida. E nós todos amamos muito você. Oi, meu neto querido, muita saudade, tá? Eu tô mandando esse vídeo para você, para te desejar um feliz aniversário, que Papai do Céu te dê muita saúde e muitos anos de vida. Te amo. Chora não, tá chorando já, e ele também. Beijos. Felicidade, parabéns. Querido filho,
Na data de hoje, há 30 anos atrás, eu estava dando luz a você. Um bebezinho frágil, delicado, chorão, guloso. Meu filho maravilhoso, que hoje cresceu, tornou-se um homem íntegro, honesto, trabalhador, de bom caráter. Não é muito estudioso, mas tem tantas outras qualidades. Um filho amoroso. Eu te amo e tenho muito orgulho de você. Que você continue sendo sempre esse bom garoto, esse rapaz de bom coração, que sempre ajuda o próximo, se preocupa com o próximo, tá? A mãe te ama, tenho muita saudade. Feliz aniversário, filho. Parabéns, que Deus te ilumine hoje e sempre. Amém. Felicidade. Obrigada, Sharon. E pode ter certeza que de onde seu pai estiver, ele também deve ter muito orgulho de você. Com certeza, filho. Pensa nisso. Te amo.